Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de raspadinhas aqui para o canal. Desta vez trago uma das raspadinhas mais famosas do momento, que é a raspadinha da abelha dourada. Vamos então começar a raspar sem mais demoras. Nesta raspadinha, os nossos símbolos têm que corresponder ao símbolo do jogo para formarmos uma ou mais filas para termos prémio. Filas na horizontal de símbolos. Vamos então começar a raspar sem mais demoras. Vamos começar aqui pelos nossos símbolos de cima. Esta raspadinha tem dado muita sorte aqui para o canal. Antes de mais, não se esqueçam de deixar like e subscrever o canal para termos maior alcance. E o primeiro símbolo é o urso. Será que temos aqui o urso? Não estava a ver bem aqui. E o urso temos aqui. Está a fazer um barulho esquisito. Temos outro urso aqui. Acho que temos três ursos aqui nesta raspadinha. E outro aqui embaixo. Será que vamos ter prémio nesta raspadinha? Claro que eu gostava que sim, não é? Vamos então raspar o segundo símbolo, que é a chuva. E ontem choveu bem. Hoje também já choveu, mas ontem Deus me livre. E a chuva temos duas logo aqui. Uma aqui e outra aqui. Logo ao lado, uma da outra, que é engraçado. Ó, já faz assim aqui uma corrente de símbolos. Vamos ao terceiro símbolo da nossa raspadinha, que é as notinhas. E as notas temos aonde? Temos aqui em cima. E onde é que temos mais as notas? Temos aqui, bem, aqui nas últimas duas filas estamos a completar muitos símbolos. Vamos para o terceiro símbolo, que é, ou quarto símbolo, peço desculpa, o sol. Saiu a chuva, agora sai o sol. E o sol só temos aqui um. Com quatro símbolos, já todas as filas têm um símbolo. Acho eu. Tem aqui, tem aqui, tem aqui, tem aqui, tem aqui, tem aqui. Vamos ao próximo símbolo, que é a borboleta. E a borboleta onde é que temos? Temos uma aqui em cima só. Isto não está a focar, está. Estou com a impressão que isto está desfocado. Se estiver, peço desculpa, é que eu não estou a ver bem. Isto de filmar e raspar ao mesmo tempo às vezes é um bocadinho complicado. A borboleta, só temos uma, que é engraçado. A borboleta costuma ter tantas vezes, só tem uma. E o último símbolo de cima é a florzinha. E a flor temos uma aqui e outra aqui ao lado do urso. E eu acho que é só. Vamos agora começar aqui pelo da frente, que é a nuvem. E a nuvem temos aqui e aqui. Bem, o colibri já não deve sair, porque se sair o colibri dá logo dois prémios, pelo menos. E em último aqui temos o diamante. E o diamante temos aqui e temos aqui. E agora este símbolo daqui é o coração. E acho que. Ai, temos aqui outro. Bem, faltam quatro símbolos. Isto está a ficar assim um bocadinho preenchido. Que símbolos é que irão sair? Vamos lá ter fé, rezar para que saia algum bom. E o próximo símbolo é a árvore de Natal. E o antepenúltimo símbolo é a estrelinha. A estrelinha também só temos uma. E o penúltimo símbolo é as moedas. E se calhar o último símbolo é o arco-íris. Não, é o saquinho. Olha, temos um prémio. Já temos aqui um prémio, pessoal. Temos aqui um prémio, acho eu. Olha, a estrela está aqui. O urso está aqui. A flor está aqui. O saco está aqui, o diamante está
aqui e o coração está aqui. Bem, os meus vizinhos andam aqui a fazer barulho, andam em obras. Qual é o prémio que vai sair? Vamos rezar para que saia um bom prémio. E o prémio de cima é 100 € aqui, 5.000 aqui, 1.000 e só prémios altos aqui, 20 e aqui 30. E o prémio que temos aqui é 3 €, nada mal. Já se paga a ela a raspadinha. Bem, pessoal, nada mal, 3 € nesta raspadinha. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de deixar like e subscrever o canal. Continuem a acompanhar, fiquem desse lado.